Olá, gente, tudo bem com vocês? Primeiramente, eu queria dizer que eu vou fazer slime hoje com vocês. Gente, meu cabelo tá assim meio bagunçado, desculpa, tá? É porque eu tava deitada, né, e eu fiquei rebolando ali. Só que já vou me arrumar pro aniversário, então nem liguem, tá, gente? Eu baguncei meu cabelo. Bom, meu nome é Maria Eduarda. Se você não é inscrito no meu canal, se inscreva-se, deixe seu like e ative o sininho de notificações para você não perder nenhum vídeo, ok? E após você clicar no sininho de notificações, você receberá todos os vídeos em primeira mão e sem nenhum atraso, ok? Então vamos lá. Ó, gente, meu potinho já tá meio sujinho. O que eu fiz slime hoje? Então, ó, vamos abrir nosso tubinho aqui. Mas, gente, sério, tem bem pouquinha cola, eu vou pôr toda. Porque tem bem pouquinha. Não adianta pôr pouca, né? Pôr pouca vai ficar pouco pra fazer outro slime. Não dá. Porque já tem muita pouca cola, hein, já. Então, deixa eu pôr aqui a cola. Tá caindo ainda, tá, gente? Delicioso e construir um bocoto das nuvens serem feitas de algodão. Dava pra ser herói no mesmo dia em que escolhi ser vilão. Nossa, gente, aqui tá com um cheirinho tão bom de bolo, que minha avó fez bolo. E aí tá no forno já. Nossa, gente, tá com um cheirinho muito bom, sabe? Bom, tá descendo aqui, né? Gente, eu vou dar pausa aí quando descer bastante eu volto pra gravar pra vocês. Pronto, gente, voltei. Cadê minha colher, hein? Que eu esqueci de pegar. Ou já tá aqui. Peguei. Olha, gente, ficou... eu achei que ia até ficar pouco, mas ficou bastante. E já tá até querendo dar o ponto já, né? Até isso porque eu botei um pouco de água boricada aqui. Tava com um pouco de água boricada. Então já até começou a dar um pouco de ponto já. Tá até dando um ponto já. Ó, ficando. Gente, como eu tô sozinha e tô gravando, uma não tô gravando e a outra, né? Fica difícil aqui de gravar. Pronto, deixa eu... Ó, gente, vai ser branca, porque no final eu vou juntar com outro slime aqui que eu tenho, tá? Que eu fiz hoje, branca, sem nem nada. E aí eu vou juntar essa daqui com aquela. Eu deixei ela lá na sala que eu tava brincando hoje. Ixi, gente, tá aqui cola aqui, peraí. Ai, fui mexer, tá aqui cola aqui na... Aí eu deixei hoje em casa. Aí eu deixei... Gente, eu vou mexer aqui porque já eu volto, tá? Porque tá difícil mexer aqui, ó. Eu mexo e faz assim, ó, tá vendo? Então já eu volto, peraí. Bom, gente, eu tive a ideia de que eu vou mexer com a minha linda e maravilhosa mão já. Por quê? Porque já que não tem outro jeito e não tem como eu gravar, eu falei assim, já que não tem como eu gravar, eu vou mexer com a mão. Porque, peraí, gente, tá escuro aí, peraí, viu? Eu falei assim, gente, por que eu não gravo com a mão e a outra eu mexo com a mão? Porque assim vai ficar melhor pra me gravar e tal. Então, ó, hora de mexer a mão. Por que eu tomei essa decisão? Porque não tava dando pra mexer com a colher. Porque não tem como segurar, então vamos mexer com a mão, né, meu povo? Peraí, gente. Tá com água boricada, né? Que senão não tem como pôr. Só tem duas mãos, não tem quatro. Então, olha, gente, tá ficando bem boa. Na verdade, nem tá ficando tão
tão boa ainda, né? Mas o que eu quero dizer é, pois nem tão boa. É porque eu tô mexendo, né, gente? Mas quando terminar de mexer, ela vai ficar ótima. Eu não vou pôr nada nela, tipo espuma de barbear, hidratante, shampoo. Eu não vou botar nada disso, por quê? Porque minha outra slime tá com shampoo. Então, se eu pôr shampoo, como aquela já tá, então nem precisa, porque quando eu for for misturar essa com a outra, não vai precisar mais, entendeu, gente? Agora deixa eu mexer aqui que tá bem grudento. Ai, gente, tá muito grudenta. Mas disseram que se mexer com a mão dá um resultado melhor, né? Então vamos mexer aqui com a mão. Gente, eu já volto, tá? Porque eu vou dar um jeito aqui de mexer mais. Então, quando ela estiver melhorzinha, eu já volto. Gente, olha isso daqui. Vocês estão vendo esses riscos aqui, ó? Deixa eu tirar a mão do meio. Estão vendo esses riscos aqui? Estão vendo? Gente, esses riscos aqui que eu vi, mano, tomei um susto. Aí eu lembrei. Esses riscos aqui é pedaço de água boricada com bicarbonato de sódio. Com bicarbonato de sódio, gente, ó. Se sua slime estiver assim, com pedaços, assim, durinha, você mexe, porque tem que amaciar bastante ela, entendeu? Que aí depois que ela não tiver nenhuma, porque ela tá pronta. Ó, gente, ainda sobrou um pouquinho de cola, eu tô pondo na slime. Deixa eu volto. Gente, eu meti o dedo aqui, tá cheio de cola. Então, o que eu vim fazer? O que eu pensei em fazer? Eu vou pegar a tesoura e vou cortar o tubo. Já volto. Oi, gente, voltei. Gente, foi tão fácil cortar o tubo. Eu pensei que ia demorar mais do que nunca. Mas, gente, passou um segundo e eu cortei já. Então, eu vou tirar aqui a cola e volto, tá? Gente, olha aqui. Tá vendo isso aqui líquido? Isso aqui tudo foi cola que eu tirei do tubo. Cortei, ó. Tudo isso aqui de cola. Tudo de cola. Então agora eu vou mexer aqui e já eu volto, tá, gente? Porque eu preciso das duas mãos, então já eu volto. Gente, ficou assim, né, na panela, então eu tô tirando aqui, tá? Eu botei água boricada e tô tirando. Então, né? Já volto. Né? Gente, ela tá bem melhor já, né? Só que eu tô mexendo aqui ela ainda. Bom, gente, o resultado foi esse. Espero que vocês tenham gostado. O vídeo não era nem pra estar acabando agora, mas eu vou ter que acabar rapidamente porque eu tenho que tomar banho pro aniversário que vai ter aqui. Que é de um meninozinho aqui, o Guilherme. Então, tchau. Beijo, gente.